Chico Abelha. Olá, meus amigos. Muito obrigado mais uma vez, Chico Abelha, por ter participado aí do seu canal. Eu agradeço muito, fico muito feliz. Vamos aí hoje entrevistar um apicultor que mora ali na região de Arapuá. E ele vai vir aqui na nossa propriedade tirar um mel. E vamos mostrar tudo pra vocês aí no vídeo, beleza? E convido também o pessoal a se inscreverem no meu canal no YouTube, Capitão do Cerrado. Muito obrigado pela meta de 1000 inscritos que você me ajudou a bater. E é isso então, Chico. Espero que você venha aqui comer o nosso marolo aqui, tomar um cafezinho aqui com a gente. E é isso. Fiquem com o vídeo. Chico Abelha, já preparando tudo aqui, ó. Abelha, viu? Hoje nós vamos mexer com abelha. Hoje fazemos aqui no sítio do Joel, né? E ele vai lá na nossa reserva, onde tem umas caixas de abelha lá. E hoje vocês vão acompanhar aí o trabalho do Joel, uma pessoa maravilhosa, Joel Vidal. Vai colher o mel de guavira, né? Da flor da guavira. Maravilhoso, né? Ali é o Joel, a esposa dele lá. Tô conversando ali. Minha esposa também tá lá. Aí, vamos chegar aqui. Ô, Joel, tudo bom? Eu tenho de surpresa aqui, ó. Caramba, sério mesmo? É sério. Filmando pro nosso amigo Chico Abelha. Chico Abelha? É. Chico Abelha falando de abelha. Joel Vidal, né? É, quantos anos, Joel? Eu tô mexendo com abelha? A sua idade. Você... Ah, tá. A minha idade, eu sou do dia 6 do 4 de 1960. Tô com 60 anos, certinho. Eita, muito janeiro, hein, Joel? Muito, rapaz. E abelha, Joel? A paixão pela abelha? Olha, a paixão pela abelha começou pelo meu irmão, porque ele trabalhou com abelha há mais de 30 anos. Uhum. E ele insistia para que eu realmente tomasse gosto, né? Essa porque... é a Apis mellifera mesmo, é a Isso, Europa, elas né? são, elas Você são. Você mexe só com essa abelha, né? Só com essa, só com a Europa. A fase de colheita de mel, assim, Joel, é uma vez no ano, duas vezes no ano? Tem a florada certa? Como é que é? Hoje, na realidade, é uma vez por ano. Uma vez por ano, né? Porque a primavera, ela acontece só uma vez. Sim, sim. Né? Então, vem a temporada do inverno, toda ela você nem abre caixa, porque é frio, né? Uhum. E pelo fato de ser frio, uhum. A gente nem abre as caixas. Sim. Agora, nessa época agora, então vamos por aí, final de setembro, comecinho de outubro, já dá pra gente fazer uma colheita. Tá certo. Aí depois, agora final de novembro, começo de dezembro, dá pra você fazer outra colheita. Aí já janeiro e fevereiro, ela já vem com a filhotada. Sim, sim. E aí você vai tirar o mel dos filhotes? Não, nem tem como. Sim. E eu vou te ser honesto, meu mel eu procuro da maneira que ele me ensinou, da seguinte forma. Um favo com filhote, eu deixo o favo lá. Que uhum. eu preciso dos filhotes. Sim. Um favo com samora eu não tiro, porque é o alimento delas também, faz Sim. parte, né? Do pólen e tudo mais, da abelha, né? E então eu também não tiro, porque aquela samora ela costuma azedar o mel. Certo. Então eu tiro o mel só com quadrinho, só com mel mesmo. Uhum. Aí sai aquele mel perfeito. Que beleza. Tá? E graças a Deus. Eu tenho dado muito bem com meus clientes, tudo. Todo ele que experimenta do mel fala, não, esse aqui é diferenciado, garantido. Né, Joel? Diferenciado, sem sombra de dúvida. O Capitão do Cerrado, então, hoje vai, hoje, né, juntamente com Joel Vidal, né? Joel Vidal, né? É, aqui da região de Três Lagoas, distrito de Arapuá, no Mato Grosso do Sul. Nós vamos ali estar frente a frente com a colmeia. Hoje nós vamos tirar o mel da abelha, mostrar para vocês passo a passo, né, Joel? Como é sim, que é feito esse trabalho. Vamos lá então, bora? Vamos lá então, Paulinho. Bora. Aqui é uma luva. Uma das coisas que eu vi que o Joel tem muito cuidado é com a questão da segurança, né, Joel? Que é importante. Como mexer com o equipamento de trabalho, esse faz parte. A gente tem que tomar cuidado, porque a abelha ela é bastante carinhosa com o apicultor, mas também na hora da violência ela é bastante agressiva. Agressiva, né? E nós temos que ter o máximo de cuidado, porque o acidente ele pode ocorrer, né? Mas graças a Deus, nesse período que eu estou trabalhando, que até você fez a pergunta, eu não respondi, eu estou em média de 4 para 5 anos, né, trabalhando com o apiário, e graças a Deus, até hoje, correu tudo bem, Jean. Graças a Deus. Estamos de saída para mais então. Uma. Vamos para o Cerrado? Vamos para o Cerrado? Vamos. Mandei observando aqui, Jean, você tem umas plantações de mandioca, uma horta aqui? É assim, na propriedade a gente tem que trabalhar com tudo um pouquinho, né? Sim. Então tem o mandiocal, tem o pomar de laranja lá que você tá vendo, uhum. né? Tem um plantio de coqueiro, coco da Bahia. Depois nós vamos descer ali pra dar uma andadinha ali. Uhum. Conversar mais um pouquinho.
É isso então. Vamos lá. Então, João, agora nós vamos escolher onde é que a gente vai colocar as caixas. É isso mesmo? Isso, Paulo. Nós estamos dando uma olhada, né? Vamos ver aqui aonde a água fica mais próxima, né? Porque A abelha também necessita muito de água. Ela para ter uma boa produção, a água quanto mais perto melhor, né? E também, como ali é um corredor, é uma estrada, a gente tem que afastar um pouco do corredor, porque vai que uma abelha sai aqui, fica uma pessoa ali, aí corre o risco também de se ferir, né? Sim. Como aqui vai ser um local, um novo apiário, nós estamos escolhendo o lugar para um novo apiário. Então, um lugar bastante propício, ó, Paulo, se quiser filmar ali, ó, a florada do Cerrado, ó. Coisa ali, ó. Que lindo. Pronto, Chico, agora nós vamos descer todas as estruturas aqui para ficar com a cerveja, para colocar ali no novo local de... Do apiário. Do apiário. Agora? Cavalete? Cavalete. O Joel tá limpando ali, então... Daí. Primeiro. Isso, vale. Pode pôr aqui, Joel? Pode. Vamos tirando. Agora nós já estamos organizando aqui. Olha o joinha, pai. Com a abelha. E aí, Chico? Olha lá, ó. O Joel tá... Por que ele tá fazendo isso aí? Por que, Joel? Tá tirando... Meu Paulo, a gente faz esse limpeiro pelo seguinte. A gente coloca o cavalete e a gente sempre tem que estar com os pés do cavalete limpinho e passando óleo queimado. Porque senão o cupim vem e sobe pelo cavalete e destrói sua caixa, certo? E sem contar que destrói também os pés do cavalete, que ele rói tudo, né? E aí então é onde que a gente tem que fazer o limpeiro, certo? E manter sempre limpinho e os pés do cavalete com óleo queimado. Agora muito interessante essas dicas que o Joel nos deu aí. Vamos lá pegar o resto, porque tem bastante, hein? Aí pessoal, olha como é que eu tô aqui, ó. Eu e meu amigo Joel agora. Nós vamos ali tirar o meio da abelha, né, Joel? Pois é, ô Paulinho. Agora nós vamos acabar de pôr os paramentos para poder ver o que é que nós encontramos ali naquelas caixas. Pelo visto, tem duas caixas com muita abelha que vai dar para dividir, fazer dois enxames. E as outras a gente tem que olhar, tá? Um abraço. Beleza. Um abraço. É isso aí, pessoal. Então, nós vamos dar uma olhada. Ó, como vocês podem ver, eu já tô todo equipado. Com luva. Vou terminar de ajeitar aqui, ó. Beleza? É isso então. Até daqui a pouco. Agora, o que que você vai fazer aí, Joel? Eu tô colocando o papel no fundo do fumegador. Já tá lá o papel. Agora a munha, né? De pó de serra. Pra poder fazer a fumaça, né? Para afugentar as abelhas. Então, aqui está indo um pouco de pó de serra. Aqui o papel. O fumegador, quanto mais do fundo ele vem acendendo de lá para cá, melhor. Ele aguenta mais tempo. Né? Aí, pronto. Aí, Joel. Estamos aqui, ó. Já. Todo mundo com a traia de apicultor. Olha lá, ó. As abelhas, ó. Agora vai afasta, todo mundo. Afasta, Paulo. Isso aí. Dá uma afastada aqui. Essa daí tem pouca, né? Essa aqui é um enxame novo. É uma colmeia nova. Então nós vamos abrir ela para ver qual foi a produção dela. Uhum. Se tem possibilidade de deixar o ninho em cima, ou se nós vamos trocar pela melgueira. Uhum. Ou se realmente vai ter que tirar tudo de cima dela para que o inimigo não ataca ela. Quem ela é o inimigo? É a rainha? É, não. O inimigo é a traça e o besourinho. Então se tiver muito espaço na colmeia, a traça vai atacar. E o besourinho também. E os pés, como eu te falei, tem que estar sempre limpo para o cupim não subir. Esse aqui eu limpei só, não passei ainda o óleo, mas o cupim não subiu, ó. Não tem cupim, certo? Uhum.
completa todas as ferramentas para abrir a caixa. Vamos ver. Vai sair muita abelha, será? Com certeza. Não é um enxame grande, mas o sobrininho está bem lacrado. Ó. Quando o sobrininho está bem lacrado, é sinal já de um pouco de mel, às vezes filhotada. A gente sempre trabalha do lado, viu, Paulo? Fora da boca da caixa. Para que ela tenha livre acesso para entrar e sair. Para não ficar muito violento. É, essa caixa, felizmente, vai ter que tirar mesmo o sobrininho dela. Vai? Vamos arriscar, ver se o enxame aumenta. E até agora o enxame não aumentou. Então, se ficar esse sobrininho, é um espaço para o inimigo, que é a praça. Aí a caixa. Olha aí, pode ver, ó, que ela não produziu mel nela. Não, né? Não. Certo? O único quadrinho que tá com um pouquinho de favo é esse da beirada, ó. O primeiro. É o primeiro quadrinho. Olha aí, ó. Ela não produziu nada. Pode focar lá dentro, ó, que não tem. Não tem mel nenhum. Você vai ver a diferença entre essa caixa e a outra. O mel. Aí, ó. Tem pouquinha abelha mesmo. A rainha, ela é a maior de todas, né? É, a rainha, ela sempre fica camuflada entre o enxame. Pra não correr risco de ataque ou predador pegar ela, né? Porque ela é a principal do enxame. Aí, ó. Olha aí, ó. Esse aqui, ó. É um quadro. Ele é antigo, ó. Antigo? O mel é antigo, portanto, tá todo escuro o favo, ó. Tem uma certa quantidade de filhote. Mas com certeza, aí, esse aqui é um zangão, ó. Esse é outro zangão. E a abelhinha mesmo, a operária, são essas, miudinhas, ó. Certo? Então essa caixa aqui, ela vai permanecer aqui, eu nem vou mexer com ela. Porque toda vez que eu olho uma colmeia, eu vejo, tem mel, tem filhote, tem cenoura, então ela permanece. Lá eu não mexo. Tô suando bastante, hein? Vai? Tô suando bastante. É, faz parte. Com certeza. Aí, esse daí já tem mel? Agora, tiramos uma caixa minha e vamos pôr uma melgueira. Pra ver se... Quem sabe lá não... Elas trabalham melhor. É. Assim. Vamos ver se... Essa colmeia em relação à outra que tá ali. Bom, Paulinho, até agora você foi feliz, viu? Não teve ataque de abelha. É. uma abelha calma, tranquila. Mas a hora que nós pegar ali uma caixa cheia de mel, ou cheia de filhote, aí elas são agressivas. Muito. Muito agressivas. Vai depender da família, né? É. Vamos para a próxima. Essa daqui é a segunda caixa que nós estamos abrindo. E vamos ver se essa daqui tiver bastante mel. O mergador eu sempre largo assim, ó. Aí ajuda ela a ficar sempre dentro. Agora nós vamos abrir a caixa. Vou ficar aqui pro lado, tá? Pra não atrapalhar. Tô vendo, meu. Você gosta bastante assim? De fazer esse trabalho, Joel? Ô, Paulo. Eu deixei meu setor profissional, como teu pai, você sabe, né? Fui alfaiate por 36 anos e optei vim para a lavoura, para trabalhar na lavoura. Tanto na lavoura como com a pecuária, né?
E aí, meu irmão era profissional em trabalhar com apicultura e me passou alguns conhecimentos. E aí eu devagarzinho fui aprendendo, porque não se aprende de uma noite pro dia, né? É. Leva tempo pra gente aprender a trabalhar. Verdade. E aí comecei a ver que também era uma fonte de renda, né? Você pode, você tem o trabalho de cuidar das colmeias, mas você pode ter também o retorno. Por exemplo, igual agora aqui, ó. Ela contém um pouco de mel, ó. Mas não compensa tirar ainda, ó. Você tá vendo? Só tem, ó, um, dois, três, quatro quadrinhos com mel. Os demais tá tudo vazio. Entendeu? Então, para essa florada, ela ainda vai alcançar. Olha aí, ó. Quadrinho sem nada. Aí, sem nada. Certo? Já... O segundo quadrinho já tem um pouquinho de mel. O terceiro é o que contém mais, ó. Já contém um pouquinho mais, ó. Você tá vendo? Tanto de abelha. Né? Essa abelha tá mais mansa, né? Aham. Mas não é, porque contém ainda pouco mel e não tem filhote. Ah, então, ó, ela... do terceiro quadrinho até o outro terceiro quadrinho, já tem uma quantidade de mel. Vamos abrir o miolo para você ter uma ideia. Certo? Esse é o meio da caixa. Ó. Aí, como é que é? Tá vendo? Mas esse mel ainda tá verde. Tá vendo? Ele tá branquinho. Os copinhos ainda estão abertos. Ela tá produzindo ainda. Então não adianta você mexer aqui, que você simplesmente vai atrasar o trabalho delas. E o prejuízo não é delas, vai ser seu. É verdade. Porque você mexeu antes da hora. Correto? Okay. Mas aí, ó, tem uma abelha pela quantidade de mel, ela tá bem dócil, ela tá bem mansa. E realmente existe abelhas mais mansas e existe abelhas mais, mais bravas. Pessoal, deixa com a abelha. Tem muita abelha mesmo. Não sei se dá pra ver, olha o tanto no Joel. É, mas essa aqui ela tem uma abelha bem dócil, porque ela tá com pouco mel. A gente sempre chacoalha a tampa assim pra não matar a abelha na hora de pôr a tampa. Muito legal. Então, essa daqui. Então, essas duas caixas, ó, viu que não deu produção ainda. Uhum. Mas até o final de dezembro ela vai estar completa. Pra gente recolher o resto, na né? Na produção. Já estamos na terceira. Terceira, né, Joel? Terceira. Terceira caixa. E... vamos ver se tem alguma coisa nessa. Se quiser passar por lá. Vou passar por lá. Tá... tá ruim aqui. Ai. Se for rasgar o macacão velho... Ei, rapaz. A abelha vai te pegar, cara. E a abelha... não perdoa. Por enquanto tá tranquilo. Não tem muito enxame. É bom assim a gente aprender, né? Saudável. Amanhã ou depois você sentir o gosto de trabalhar com a abelha. Igual vocês têm um lote, tem a propriedade. Olha a bosta do besourinho, ó. Isso é mau sinal. Isso é mau sinal. Uma abelha morta esse daqui, né? Não. É aranha. Aranha? É. Agora esse aqui é o cocôzinho de besourrinho. Ele já teve aqui, mas não entrou. Você entendeu? Não vai ter besourrinho na caixa. Menos mal. Mas se o enxame tá fraco... aí ele entra. As abelhas não atacam ele, não, né? Ou ataca? Olha, eu não tenho conhecimento da batalha que eles travam, você entendeu? Mas pelo visto aqui, alguma coisa roeu essa caixa. Porque ela não era assim, ó. Pode ser o besourrinho. Tomara que ele não tenha entrado. Aí, ó. Bem, bem mole. Como é que é o nome desse negócio que sai fumaça mesmo? É o... pode ser? Fumegador. Fumegador, né? Fumegador. Legal. Interessante, é a primeira vez que eu venho assim,
fazendo serviço assim de apicultor. Aí, ó. Isso daqui tá mais barulhenta. Contei mais nela do que a outra, pela tampa, ó. Ah, é. Olha lá, ó, pessoal. Acho que a abelha aí, ó. A tampa. Pelo contrário, ó. Não produziu mel nenhum. Nenhum? Nenhum. Eu não entendo por que que elas não estão produzindo. Será que é a região? Não sei. Pode ver? Consegue ver daí? Ó, tem muita abelha. Não, mas ah, estão mansas. Não estão voando. É, mas é porque elas não têm mel. Não tem mel. Nada. Deixa eu ver se tem. Tá vendo? Ó. Tem bastante. Ó, olha lá dentro, ó. Filma lá dentro. Olha lá, ó. Só, ó. Tudo vão, ó. Não tem... Então essa caixa aqui eu também vou tirar. Essa daqui é uma antiga, Joel? É. Uma antiga, pessoal. Bem antiga. Rapaz, ali nós já vamos agora para a quarta caixa. Que é essa daqui, ó. Na minha opinião, acho que ela vai ser a mais brava, assim, hein? Pode não estar brava, mas... Tem bastante. Fumegador. Tô vendo aí que já juntou bastante abelha. Olha. Tem muita abelha. Eu tô meio longe, pessoal, porque... Eu sou ainda iniciante ainda. Primeira vez que eu tô mexendo e eu... Fico meio cismado de elas entrar na roupa. Se bem que eu coloquei uma blusa de frio, uma calça de frio. Vamos ver se essa daqui vai ter mel. É bem possível que tenha mel, né, Joel? Ah, essa é provável. Provável. Será que a rainha tá aí dentro? Tenho certeza absoluta. Um enxame nunca sobrevive sem a rainha dela. Ouvi dizer que se matar a rainha, eles ficam desgovernados. Isso, eles vão embora. Nossa, agora... Aí tem muito, hein, Joel? Muito. Olha só. Olha que tanto. Essa caixa aqui já dá pra gente trocar ela, assim, entendeu? Dá? Dá. Tem bastante mel? É uma caixa que tá com mel praticamente quase todo maduro, certo? E ela tá completa, certo? Aí sim. Então a gente pode tirar essa aqui e colocar uma outra vazia daquelas lá. Não tem noção, é muita abelha, é muita abelha. Aí, ó. Aí elas descem. Tem mais ou menos uns quantos quilos? Olha lá no chão. Olha no chão. Aqui é a abelha. Já tomou muita ferroada, Joel? Já. Muitas e muitas. Vou ficar meio distante aqui porque... Apicultor que não toma ferroada não é apicultor. É verdade. Olha lá, ele tá tentando tirar o mel. É muita abelha. Aí, ó. Aí, ó. Esse quadro aqui, ó, você pode ver que ele em cima tá todo furado, ó. Nossa. Essa colmeia, ela já sofreu um ataque da traça, ó. A traça que fez isso no quadrinho, ó. Furou tudo, ó. Certo? Mas esse é um quadrinho, agora você pode ver, isso aqui tudo é filhote, ó. Tudo é filhote. Esse vai permanecer, então vai dar pra dividir pra aquela caixa lá, ó. Certo? Certo. Então você viu o que que a traça faz numa caixa de abelha, né? Ela destrói a caixa de abelha. Pela quantidade de abelha, as abelhas são meigas, são mansas. Elas não estão violentas. Pegando mais um quadro de filhote para ele deixar ali. Porque ele vai trocar para outra caixa. Você queria saber o que era zangão, né? É. Então, agora eu vou pegar uma faquinha. Ó. Esse aqui é filhote de produção. Uhum. Esses grandão aqui, ó, são tudo zangão, ó. Pode ver que eles são tudo grandão, ó. Verdade. Então essa parte aqui eu vou tirar e vou jogar fora. Porque onde cria muito zangão, ele enxameia e vai embora o enxame. Certo? Certo. Vai ficar só os afilhotados. Uhum. Ó, aqui dá pra você chegar meio perto aqui, ó. Aí, é. Dá uma virada aqui, ó, pra você ver, ó. Ó o bolo.
Olha o bolo olha de abelha. Olha a quantidade aqui, ó. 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 É muita abelha, é muita agora abelha. Agora você afasta, Paulo, porque você não levou nem uma ferroada, isso é bom. Hoje foi um dia bom, né, Joel? Uhum. Que a gente se traiu bem traiado e a gente não tomou nenhuma ferroada. Olha o tanto de abelha. Esse tripé é mais alto, deixava o tripé e saía correndo. Aí, ó, esse padrão aqui mano. Também, ó. Aí, ó. É só filhotada de operário, ó. Tá vendo, ó? Os copinhos são miudinhos, ó, a diferença daquele lá, ó. Certo? Então esse esquadro vai permanecer aqui no local da mãe. E a mãe nós vamos transferir ela para lá para outra piada. Meu Deus, é muita abelha. Dá medo porque, tipo assim, a primeira vez que a gente veio, assim, vem aqui, viu o enxame. Olha, esse quadrinho aqui praticamente é tudo zangão, ó. Só aí. Tem esse miolinho aqui que é operário, ó. Então esses zangão nós vamos tirar tudo. Operário ele é mais. Ele é pequeno, né? É menor, né? Aí, ó. Tudo operário. É, tudo operário. Se começa, você não dividir, ela vai enxameando e vai embora, acaba em nada. A diferença do operário e do zangão. Tem muita abelha, Chico, é muita abelha. Muita abelha. Aí, Chico, nós estamos finalizando. Ele tá arrancando. É o zangão, né? É, esse aqui é uma filhotada de zangão. Então esse zangão você tem que tirar fora. Porque senão eles reproduzem e enxameia. E vão-se embora. O enxame. Vai enfraquecendo cada vez mais. E aqui agora nós vamos procurar um meio de fortalecer o enxame. Com esses filhotinhos miudinhos. Você falou que vai transportar, isso daí é o... Aqui é mais um quadrinho de filhote, ó. Filhote, né? É, aqui vai virar uma nova colmeia. Entendeu, Paulo? Uhum. E ali mais um. Então aqui, ó, nós tivemos 3 quadros só com filhote. Ah, não. Aqui um quadro com um pouco de mel, pra ela se alimentar. E eu vou ter que pôr mais um quadro com mel aqui. Pra se alimentar também. Pra elas sobreviverem. É. Senão elas morrem. Esse é um quadro, ó. Ele tá quase completo, ó. De mel. Então elas vão se alimentar dele. Como agora é época de florada, não precisa tanto, entendeu? Como é que é o nome dessa abelha? É, essa é a Europa. Europa, né? Cadê? Europa. E ela... E o nome do mel dela? Não, mel. Mel, meu irmão? Mel. Mel. Porque eu fui na fazenda do Brão e tinha um mel que era um pouco diferente. Tem o mel da abelha, já tá aí, né? Tem o mel da abelha, aquela bijuí. Uhum. Mas aqui eu trabalho é a Aurora. Foi isso então, né, Joel? Foi. Então nós retiramos... Finalizando. É. Retiramos os filhotes do maior enxame e colocamos em outra caixa, né, João? Pra fazer a divisão. Fazer a divisão. E agora nós estamos indo embora. E quando nós chegarmos lá, a gente conversa, proseia mais um pouquinho. Beleza, Chico? Obrigado, garoto. Até com um pouquinho. Falou! Então, pessoal, nós estamos agora chegando ao final de mais uma etapa, né, do trabalho com o apiário, né? Ainda há pouco eu disse que... Estou satisfeito com a disponibilidade do Jean Carlos de dar essa oportunidade de eu instalar o apiário lá na propriedade dele, né? E estamos aqui, né, já no início, né, da instalação do apiário, ó, uma qualidade de mel totalmente eficaz, um mel puro, certo? E se você estiver, né, quiser adquirir, né, o nosso trabalho, o nosso produto, né, é só procurar o Joel Vital da Silva na propriedade do assentamento 20 de março, certo? No lote 14. E eu vou deixar o meu telefone, que é 9922-992-910451. Confirmando para registrar melhor. 992 91
0451. Mais um muito obrigado pelo vocês que estão prestigiando esse vídeo, né? E agradeço pelo tempo que vocês disponibilizaram para poder assistir esse vídeo, que aqui nós estamos oferecendo um produto de melhor qualidade. Obrigado e todos tenham um bom final de semana. Certo?